Devido à seca, coloquei um recipiente com água na caatinga para ajudar os animais nesse período. Se prepare para ver a diversidade de espécies que veio. Fiz questão de começar por essa cena maravilhosa, que mostra esses belíssimos animais, que são muito raros de serem vistos dessa forma. Deixe nos comentários o nome dessa espécie. No mesmo local, mais um registro emocionante. É outro bicho muito raro, e que não são fáceis de serem vistos, pois são animais muito cismados e cautelosos. A noite chegou, e quem encontrou o bebedouro foi esse cachorrinho do mato. Ou será que é uma raposa? Comente aqui o que você acha ser. O grande destaque de cores, quem vai receber são essas aves. Veja como elas são lindas. Um casaca de couro amarelo apenas caminha ao redor do bebedouro. Curte, comenta e compartilha.